Olá pessoal, eu fixei o celular aqui no painel do carro do Fiat Strada. Eu tenho um Fiat Strada 2022 e dentro do painel aqui do carro, olha lá, uma mosca dentro do painel ali do digital, onde mostra combustível, onde mostra quilometragem, dentro do painel do Fiat Strada. Como que Como que isso é possível? Olha lá, o mosquito dentro do painel do Fiat Strada. Olha lá.